Olha só que boa notícia, você que tem do outro lado, a pessoa voltou pro ar toda desarrumada, Nilza. Tá pronto, agora tá. Agora a pessoa se ajeita, a pessoa fica aqui no intervalo rodando de um lado pro outro aqui, né? E aí entra no ar desse jeito, de qualquer jeito. Vamos lá, minha gente, falar de coisa boa. O prefeito de Manaus, Arthur Neto, esteve reunido com representantes do Sindicato dos Rodoviários. Atenção, rodoviários! E anunciou o pagamento do 13º salário para quase 8 mil trabalhadores de transporte coletivo. Vamos ver. A reunião foi no Palácio Rio Branco. O prefeito e o Sindicato dos Rodoviários chegaram a um acordo. O dinheiro veio de uma dívida de gratuidade das eleições municipais que a prefeitura tinha com as empresas do transporte coletivo. Os patrões alegando que não tinham como pagar o 13º salário. Eu procurei então fórmulas que fossem legais, que fossem justas e que não fossem paternalistas de resolver a questão. E quais foram essas fórmulas? Nós vimos que havia algumas gratuidades dadas pela prefeitura para eleições, então resolvi quitar o prejuízo dos empresários nessas gratuidades e com isso pagar diretamente, não através dos empresários, mas diretamente na conta do trabalhador, através da prestimosidade do Banco do Brasil, pagar o 13º de cada um. O pagamento começou a ser feito. 75% dos rodoviários já receberam. O número total de beneficiários é de quase 8 mil trabalhadores. O custo do 13º salário é de mais de 12 milhões de reais. O pagamento foi bom para os trabalhadores do transporte coletivo e também para a população. É que os rodoviários prometiam paralisar as atividades caso o 13º deixasse de ser pago. Agora, Arthur Neto diz que pretende conversar com o governador Amazonino Mendes para diminuir o valor da passagem do transporte coletivo. Para isso, o Amazonino terá que dar isenção do ICMS sobre o diesel. Então, se o governador fizer isso, a gente já vai ter o sistema funcionando melhor, com mais passageiros nos ônibus, com mais conforto para o consumidor e com mais possibilidades de nós projetarmos o que é o futuro. E olha, gente, hoje também foi efetuado o último pagamento, a última parcela do pagamento de funcionários estaduais, como, por exemplo, Secretaria de Saúde, Secretarias de Educação. E a gente está trazendo para você que está aí do outro lado que esse dinheiro que circula é economia que aquece o mercado, é bom para a economia. É nesse momento que os pais vão para as ruas para comprar o sapatinho do filho, que ele está o ano inteiro esperando, comprar aquele brinquedo. Então o 13º, ele é bom para o bolso do trabalhador que está recebendo aquele valor, que está recebendo aquele montante, e é ótimo para o comércio. Gera emprego, gera renda, aquece as vendas, a população consegue pagar aquela continha que está lá tirando o sono do pai de família, o povo consegue colocar suas dívidas em dia, colocar suas contas em dia, sair do SPC, tirar nome do SPC, tirar nome do Serasa, porque é um problema gravíssimo isso. Quando o seu nome está negativado, você não consegue fazer um empréstimo, você não consegue usar um crédito, ir a uma loja, comprar um móvel, né? Então, é muito importante a gente trazer essas boas notícias. E em relação aos rodoviários, com essa boa notícia que o prefeito traz, trazendo o 13º salário, pagamento do 13º salário, descarta a ameaça de greve que estava aí anunciada, né? A ameaça que estava anunciada, não era a greve que estava anunciada não, tá? Eles estavam ameaçando entrar em greve. Então, é bom para todo mundo o pagamento do 13º salário, principalmente para quem está recebendo a babita, né? Principalmente. Olha só, você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade, o governador em exercício e secretário de segurança, Bosco Saraiva, apresentou ainda há pouco aeronaves que atuarão no apoio às ações do sistema de segurança pública, que é muito importante. A Secretaria de Segurança Pública vem trazendo aí uma série de equipamentos, uma série de eletrônicos, a apresentação dos drones, né, que também está colaborando nas investigações, e hoje está trazendo, reativando as duas aeronaves, os dois helicópteros, que eles vão utilizar também no combate à criminalidade, que é muito importante dizer, não substitui os drones. O drone tem uma autonomia de no máximo 30 minutos e a aeronave consegue voar aí uma hora, duas horas, três horas, dependendo do abastecimento, que é fundamental na investigação e no combate ao crime. Vamos acompanhar nas notícias que o Juscelio Paiva traz pra gente. Juscelio.
Olha só, Márcia, as aeronaves são essas aqui, dois helicópteros modelo Esquilo que vão aí servir a Polícia Militar e aquele outro lá atrás, que é um Schweizer, que vai ficar a cargo da Polícia Civil. Mas todos são da Secretaria de Segurança Pública aqui do Amazonas. Essas aeronaves, segundo a SSP, estavam paradas há cerca de 2 anos. E para colocar elas para funcionar, foi um investimento aí de mais de R$ 1 milhão. Agora há pouco, o secretário de Segurança Pública do Amazonas falou sobre a serventia dessas aeronaves que vão patrulhar principalmente nas áreas de presídios aqui da capital. Na verdade, a partir do dia 15, em condições de voo, já operando para as operações que nós temos em curso, especialmente o controle das penitenciárias e o sobrevoo das áreas mais ermas da cidade de Manaus. Olha, Márcia, outro assunto que foi comentado também pelo secretário da SSP foi com relação à gestão dos presídios aqui do Amazonas, porque a Humanizare, a mesma empresa que estava na gestão dos presídios no dia 1º de janeiro deste ano, no dia do massacre, quando 56 detentos lá do Compage foram mortos e outros 225 conseguiram fugir, ela assinou um novo contrato para gerir mais 7 presídios aqui do Amazonas. Contrato aí no valor de R$ 5 milhões. E o secretário disse que a empresa assinou o contrato porque os presídios aqui do Amazonas iriam ficar sem gestão, mas que o Estado pretende, nos próximos meses, lançar um concurso público para agentes penitenciários aqui do Estado. A Humanizare se mantém porque ela é a empresa que detém hoje o controle do sistema. Não se muda um sistema desse da noite para o dia. Nós iremos fazer um concurso para 1.700 agentes penitenciários, com muita brevidade, uma determinação do governador amazonino, tanto que a Casa Civil do governo está trabalhando na formalização deste edital para que a gente possa fazer, treinar e, quando entrar em operação esses 1.700 agentes penitenciários, nós teremos, sem dúvida nenhuma, a volta ao Estado com E maiúsculo. A data do lançamento do edital não foi divulgada pela SSP, mas, segundo o secretário, deve ocorrer aí nos próximos meses. Eu volto com você aí no estúdio, Márcia. Obrigada, Juscelio Paiva. Realmente, o secretário de Segurança e governador em exercício, Bosco Saraiva, diz que hoje a Humanizare tem o controle dos nossos presídios. Em que sentido? Quero crer que seja nesse sentido. São esses agentes que estão lá dentro. E para você fazer a substituição dessas pessoas, tem que ter um processo licitatório, tem que ter todo um procedimento administrativo, público-administrativo, que vai demandar no mínimo 6 meses. Então, deixar a Humanizare nessa história de que vai ser trocada é perigoso para o sistema prisional. É nesse sentido. Agora, controle, controle, sinto muito, a Humanizare não tem. Porque se tivesse controle no presídio, não tinha dado essa desgraceira toda que aconteceu em 2017. Isso não significa que tem controle. Não significa que tem controle. Significa que, infelizmente, nós não temos opção. Essa é que é a realidade. Nós não temos outra opção por enquanto. Nós temos que esperar um concurso público e nós esperamos, francamente, que esse edital saia com salários justos, com salários equilibrados, porque eu vou dizer para você, pegar um pai de família, botar dentro do sistema prisional nosso, que infelizmente, isso eu estou falando do Brasil inteiro, não estou falando só do estado do Amazonas, um sistema prisional que é faculdade de bandido, me desculpe, mas essa que é a realidade, a pessoa entra lá sem usar entorpecente, por exemplo, qualquer outro crime, sai de lá usuário, morre de overdose, se estraga todo, se acaba com a vida toda e infelizmente é isso. Óbvio, e eu preciso fazer esse adendo, por favor, é impressionante, a gente sabe muito bem que o bandido ele não é feito pela polícia, o bandido não é bandido não, a pessoa que comete crimes, né? Os direitos humanos não viram aqui, não cacetaram a gente. A pessoa que está cometendo crime, ele não é feito pela polícia, não é feito no sistema prisional, ele piora lá dentro, porque quem faz o criminoso é a sociedade. Uma má criação, falta de educação, falta de políticas públicas de saúde, falta de esporte, falta de lazer, falta de pais e mães empregados para que possam dar aos filhos determinadas condições de vida. É isso, é importante que se diga isso aqui. É isso que faz o caminho de uma pessoa que vai ser correta e o caminho de uma pessoa que vai ser criminosa.
lá atrás, é um problema social. Porque todo mundo diz, não tem polícia, a polícia faz isso, a polícia faz... A polícia não faz nada. A culpa não é da polícia. Se existe um criminoso, a culpa não é da polícia. Se existe um bandido roubando uma senhorinha, roubando celular e matando um pai de família no sinal, a culpa não é da polícia. A culpa é da sociedade. É de todo um conjunto de fatores que fazem com que determinada pessoa seja uma criminosa. Uma pessoa criminosa, infelizmente. Reportagem completa dessa entrada do Juscelio Paiva agora aqui no nosso programa da comunidade vai chegar, vai estar no ar a partir das 5 horas e 15 minutos no nosso Jornal em Tempo. Lembrando que helicóptero não substitui drone. Preciso dizer isso porque, obviamente, drone tem uma autonomia aí de meia hora e o helicóptero está lá pilotado com gente dentro que pode fazer intervenções e pode analisar mais friamente em um espaço aí de até 3 horas, 3 e meia, dependendo da quantidade de combustível que está dentro do helicóptero, para poder fazer investigações mais acuradas. O drone é, obviamente, sim, um recurso que é mais um fator que colabora com as investigações, mas o helicóptero também é imprescindível. 12 horas e 4 minutos, a gente tem hoje um super kit da Jeanne, lá da Três Elefantes. Tem lenço umedecido para retirar a maquiagem, tem batom Latika, tem sombra, tem pó facial, todo um kit de maquiagem para você passar o seu Natal e seu Ano Novo. Gatíssima! Não diga alô, diga Três Elefantes, um novo conceito em maquiagem. A gente vai para um rápido intervalo e volta já já. We'll be right back.